uma aulinha de matemática para começar bem a nossa semana, né? Deixar a preguiça de lado. Então, vamos lá. Página 143. Vamos continuar aí. Transformação de medidas de comprimento. Nesse tópico, vamos analisar três situações em que é preciso realizar transformações de unidade de medida de comprimento. Tá? Então, nessas transformações, nós vamos colocar em prática o que a gente aprendeu, né? Multiplicação e divisão por 10, por 100, por 1000. Tá? Na primeira situação, Danilo percorre 3,7 quilômetros de sua casa à escola e Márcia 3.587 metros. Para determinar quem percorre a maior distância, precisamos compará-las. Neste caso, é necessário que eles sejam na mesma unidade de medida. Ou seja, né? Eu não posso comparar quem andou mais se um está em quilômetro e o outro está em metro. Ou eu tenho que colocar os dois em quilômetros, ou eu tenho que colocar os dois em metros, ok? Observe duas possíveis transformações. Transformamos 3,7 quilômetros em metros. Olha aí, ele vai transformar de quilômetros em metros. Como é que eu faço isso? Como um quilômetro é 1.000 metros, multiplicamos 3,7 por 1.000. Então, ele vai multiplicar aí e vai encontrar o resultado de 3.700 metros, tá? Agora, eu posso saber quem foi que andou mais, né? Se Danilo, a distância de Danilo para a escola é de 3.700 metros e de Márcia é 3.587 metros, quem foi que percorreu mais? Danilo, né? Que a distância dele é maior, 3.700. Mas eu também posso fazer o seguinte, eu posso transformar o meu metro em quilômetro. Como é que eu vou fazer isso? Eu vou dividir 3.587 por 1.000. Então, vai ficar igual a 3.587 quilômetros. Portanto, Danilo percorre a maior distância, tá? É a mesma coisa, ó. Vamos dizer, eu não preciso nem olhar pro restante dos números, ó. O Danilo percorreu 3,7, que é o Danilo. E a Márcia percorreu 3,5. Eu não preciso nem olhar pro restante do número, tá? Só para esses dois aqui já dá para saber, ó. Esse e esse. Quem foi que percorreu mais? Danilo. Ok? Certo? Então, ele diz aí, ó. Para transformar medidas em quilômetros em medidas em metros, multiplicamos o número referente à medida em quilômetros por 1.000. Então, o que foi que eu fiz? Eu pego o número que está em quilômetros, multiplico por 1.000 e encontro o meu resultado. Mas se eu quiser transformar de metro para quilômetro, eu vou dividir. Vou pegar o meu metro, dividir por 1.000, vou encontrar o meu quilômetro. Certo? Página 144. A segunda situação. O professor realizou uma prova de salto em distância. Flávia saltou 1,67 metros e Carla 158 centímetros. Para determinar quem saltou a maior distância, vamos transformar essas medidas na mesma unidade para compará-las. Transformamos 1,67 metros em centímetros. Se é centímetros, é por 100, tá? Então, eu vou pegar 1,67 e vou multiplicar por 100, tá? Vai ficar 167 centímetros. Mas se eu quiser transformar centímetros em metros, eu vou dividir os 158 por 100, ok? Que é o de Carla, né? Então, repetindo aí, ó. Transformar de metro para centímetro, eu multiplico por 100. Se eu quiser transformar de centímetro para metro, eu divido por 100. Ok?
E a terceira situação, a professora pediu aos alunos que calculassem o comprimento do contorno de cada figura a seguir. Então, ela deu um retângulo e um triângulo e pediu para calcular o contorno. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou só somar os lados, tá? Então, isso aí a gente já viu, né? O comprimento do contorno de uma figura geométrica plana é chamada de perímetro, tá? Página 145. Então, nós já estudamos o que é o perímetro, né? Que é a soma dos lados, ok? Agora, para determinar qual das figuras possui a maior medida de perímetro, devemos compará-las. Nesse caso, é necessário que elas estejam na mesma unidade de medida. Então, se eu quero de centímetro para milímetro, eu vou multiplicar por 10, tá? Então, centímetro para milímetro, eu vou multiplicar por 10. Se eu quiser de milímetro para centímetro, eu vou dividir por 10. Ok? Então, voltando aí, ó. De quilômetros para metros, eu multiplico. De metro para quilômetro, eu divido por 1.000. Multiplico por 1.000, se for de quilômetro para metro. E divido por 1.000, se for de metro para quilômetro. Ok? Se for de metro para centímetro, eu multiplico por 100. Se for de centímetro para metro, eu divido por 100. Certo? E se for de centímetro para milímetro, eu multiplico por 10. E se for de milímetro para centímetro, eu divido por 10. Ok? Fácil, né? Então, para a gente ver como realmente é fácil, você vai fazer a 146, a 147, a 148 e a 149. Rápido e prático, ok? Volto já com a correção. Sabudo e malho e maia maior, paia e niná e malho e maia maior. Vamos lá corrigir, página 146, questão 1. Cláudio fez uma viagem de carro em 7 horas. Nas 5 primeiras horas, ele percorreu 350 quilômetros e nas duas últimas, 199.859 metros. Quantos quilômetros ele percorreu ao todo? Então, se eu vou somar os quilômetros, eu tenho que transformar esse meu metro em quilômetro. Se eu quero transformar metro em quilômetro, eu vou dividir por 1.000. Então, vamos lá dividir. Primeira questão. Dividir por 1.000. O que é que eu faço? Só observo que minha quantidade é zero e boto minha vírgula. Então, são 350 que ele percorreu de quilômetro, mais 199.859 quilômetros, que dá igual a quanto? Dá 549, é só você somar, tá, gente? Eu não vou armar aqui a pontinha pra somar, não. E bota o símbolozinho aí do quilômetro, tá? O que é que eu fiz? Dividi por 1.000, né? Dividi por 1.000, botei aqui a minha vírgulazinha aqui, tá? Depois somei os 350 quilômetros mais o número que eu transformei em quilômetro também. E deu 549 quilômetros, 859 metros. Ok? Então, quantos quilômetros ele percorreu ao todo? Tá aí, ó. Isso aqui, ó. Ele percorreu ao todo, tá? Questão 2. Utilizando uma régua, meça os lados das figuras abaixo e determine em centímetros o perímetro de cada uma delas. Então, ele quer em centímetros, tá aí, ó, dizendo, tá? Centímetros. Então, no item A,
dois lados tem 7 centímetros e dois lados tem 4 centímetros. Então, você ia somar tudo. Então, se você ia somar tudo, eu tenho 7 mais 4 mais 7 mais 4. Dá igual a quanto? Se ele quer centímetros, cm. O item B. No item B, é um hexágono, né? Então, são 5 lados. O hexágono são os 5 lados iguais. Então, tem 3 vezes... Vamos botar 3. São 6 lados, que é um hexágono. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Certo? Podia botar 3 vezes 6. Ou botar o 3 6 vezes. No item C. No item C é um triângulo. Então, um lado tem 4 mais 5 mais 3. São lados diferentes, tá? Tamanhos diferentes. 4 mais 5, 9. 9 mais 3, 9, 10, 11, 12. 12 centímetros. E o item D, no item D, é um octógono que tem tamanhos diferentes também. Então, é 2 mais 1. Será que dá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Maria. 8. Então, são 8 lados. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, dá igual a 12 centímetros. Certo? Página 147. Questão 3. As abelhas do gênero Apis mellifera são sociais e vivem em colônias. Elas apresentam 3 classes de indivíduos: rainhas, zangões e operárias. Então tá aí o desenhozinho delas, ó. As abelhas estão representadas em seu tamanho real. Utilizando uma régua, meça os comprimentos delas e determine em milímetros o tamanho real de cada uma. Então, a rainha, ela tem 20 milímetros. O zangão, 17 milímetros. Vou botar aqui, ó. Rainha tem 20 mm, tá? Que é de milímetros. O zangão tem 17 milímetros. E a operária tem... 15 milímetros, tá? Então tá aí. Questão 4. Fabiana cercou um terreno retangular como representado ao lado. Para isso, ela utilizou uma cerca com 5 fios de arame. Sabendo que não foi usado arame na porteira e que ela tem 3 metros de largura, quantos metros de arame Fabiana utilizou ao todo na cerca? Então, eu ia somar os 4 lados. Depois, eu ia pegar o resultado e diminuir pelos 3 metros do portão. Certo? Depois, eu ia multiplicar esse meu resultado pelas 5. Os 5 fios, né? Então, vamos lá. Botar aqui. Ó. Primeiro, eu ia somar os lados, né? O perímetro. O perímetro é 15 mais 30 mais 15 mais 30. Que dá igual. Dá igual a quanto? A 90. Que é o meu perímetro, tá? A minha soma dos lados. Depois, eu ia pegar os 90 menos os 3 metros do portão. Né? Então, ia ficar 87, ok?
90 menos 3, 87. Aí eu vou pegar esses 87 e vou multiplicar por 5, que é a quantidade de linhas que tem, certo? Então, eu ia fazer e ia dar 435, ok? Vou repetir, ó. Aqui é o meu perímetro, que é a soma dos meus lados, a soma dos lados do terreno. Um lado, dois lados tem 15 e dois lados tem 30 metros, ok? Encontrei 90, então o tamanho do meu terreno é 90. Só que eu não usei para colocar no portão. Então, 3 metros não usou a cerca, ok? Então, tirei os 3 metros, sobrou 87. Então, se eu fosse cercar com uma linha, tá? Só com uma volta, eu ia usar 87 metros. Só que ela usou 5 voltas, ela deu 5 voltas, né? Ela fez 5 fileiras, então é 87 vezes 5. Então, ela usou 435 metros de cerca, tá? Então, ó, quantos metros de arame Fabiana utilizou ao todo na cerca? Ela utilizou 435 metros de arame para fazer as 5 voltas na cerca, ok? Página 147, questão 5. Complete os itens com os valores adequados. Então, item A, 4,5 quilômetros, eu vou transformar em metros, então dá 4.500. Item B, 8.900 metros, dá 8,9 quilômetros. Item C, 2,6 metros, dá 260 centímetros. D, 154 centímetros é igual a 1,54 metros. Item E, 520 milímetros é igual a 52 centímetros. Item F, 46 centímetros, é igual a 460 milímetros. Então, vou botar aqui, ó. A, B, C. F. Então, 4.500 metros. 8,9 quilômetros. 2,6 metros, 1,54 metros, 520 pronto. Aí as respostas. Não esqueçam de colocar os certos. Pronto? Vamos lá, página 148, questão 6. No esquema estão representados três caminhos diferentes que ligam a cidade A até a cidade E, passando por outras cidades. Então, ele faz três caminhos diferentes, três caminhos que podem acontecer para ele chegar da cidade A até a cidade E. No item A, ele pergunta, qual é a distância em quilômetros entre as cidades A e E, passando pela cidade C? Você ia calcular, ó, 45.000 dividido por 1.000, dá 45, tá? Por quê? Porque da cidade A para a cidade C é em metros, e eu quero em quilômetros, então primeiro eu tenho que transformar. Ok? Depois eu vou somar 45 mais 80, que é 45 da A para C e 80 da C para E, tá? Então, vamos lá fazer. Então, primeiro eu tenho que transformar 45.000 metros em quilômetros. Então, eu vou dividir por 1.000, tá? Então, se eu vou dividir por 1.000, é só eu cortar os três zeros, tá? Então, vai ficar os 45.000 da cidade de A a C e 80 de C a E,
ok? Vou repetir, ó. A cidade de A a C estava em metros. Então, eu tinha que transformar a cidade de A a C em quilômetros, tá? Então, fiz 45 mil dividido por mil, dá 45, tá? Então, aqui é a cidade de A a C, 45, mais a cidade de C a E, certo? Então, agora é só eu somar 45 mais 80, 125 quilômetros. Então, essa é a minha resposta. Então, qual a distância em quilômetros entre as cidades A e E passando pela cidade C? A distância é 125 quilômetros. B. Qual dos caminhos representados no esquema tem a menor distância entre as cidades A e E em metros? Então, o que tiver em quilômetros eu vou ter que transformar em metros, certo? Depois que eu encontrar todos os resultados é que eu vou saber quem tem a menor distância, tá? Então, vamos lá. Vou ter que calcular os três caminhos, tá? O primeiro caminho eu já sei, né? É só pegar os 125 quilômetros e transformar em metros. Que é multiplicar por mil. Então, passando pela C, vou botar aqui, ó. A, C e E dá igual a 125 mil. Porque eu já achei no item A, tá certo? Já achei esse resultado no item A. Da cidade A, B e E, eu vou calcular. Então, eu vou ter que pegar A, B e E. Então, o AB está em quilômetros e o BE também está em quilômetros. Então, eu vou ter que transformar em metro. Então, se eu somar, primeiro vamos somar 64 mais 45, que são as duas distâncias. Dá quanto? 109. Agora eu vou pegar esse 109 que eu achei, 109 quilômetros, vou botar aqui, ó, 109 quilômetros. E vou transformar ele em metro. Se eu vou transformar em metro, eu vou pegar os 109 e multiplicar por mil. Então, vai ficar 109 e eu acrescento os três zeros. 109 mil metros. Ok? Então, aqui vai dar 109 mil metros, ok? Certo? Então, eu vou apagar aqui agora. Como meu espaço é pequeno, eu tenho que apagar, tá? Vocês não têm que apagar, você tem que colocar todos os cálculos. Agora, eu vou dar a cidade A, D, E. A, D, E. Então, vou aí, tá? O que é que eu vou fazer? Eu vou transformar meu 95, como de, tenho que transformar de A a D, porque o de D a E já tá em metro. Então, eu vou transformar só 95. 95, vou botar aqui, ó, 95 vezes 1000. Dá igual a 95 mil, ok? Depois que eu transformei em metros, eu vou somar os 95 mil de A a D e mais os 32 mil de D a E. Mais os 32 mil. Dá igual 5, 6, 7... Né? 9, 10, 11, 12, 127 mil. Então, 127 mil metros. Ok? Achei aí os três resultados.
Então ele pergunta: qual dos caminhos representados no esquema tem a menor distância? Então, quem tem a menor distância? Aqui, ó. Essa daqui. Tem a menor distância. A, B, E, né? Que mede 109 mil metros. Tem a menor distância. 148, questão 7. Elabore em seu caderno um problema utilizando os valores apresentados nas fichas a seguir. Troque com o colega. Como não dá para trocar, você elabora o problema e pede alguém na sua casa para resolver. Ok? Tem que ter aí 1,85 metros e 198 centímetros. Pode fazer igual aí essa questão 6, né? Transformar de metros para centímetro, de centímetros para metros. 149, questão 8. O mapa a seguir representa a distância em linha reta entre as capitais dos estados do Paraná e do Mato Grosso do Sul. Então, tá aí a distância. Olha o meu mapa aí, tem legenda. Não, né? Não tem legenda. Mas tem título, tem fonte, tem a estrela. Lá em cima, ó, meus pontos cardeais, né? Tem a localização no Brasil. Então, tá bem completo aí, tá? De acordo com a escala, cada centímetro no mapa corresponde a 100 quilômetros na realidade. A minha escala é bem aqui, ó. Bem aqui, tá vendo, ó? Aí é a minha escala, tá? Então, cada centímero dessa minha linha vermelha corresponde a 100 quilômetros na realidade, ok? Então, usando uma régua, meça a distância no mapa em linha reta entre as cidades de Curitiba e de Campo Grande, escreva o resultado obtido. Então, é 7,8 centímetros, tá? A distância, você vai pegar uma régua e vai colocar aí, na régua. Dá 7,8 centímetros, você medir. B. De acordo com a escala do mapa e a medida que obteve no item anterior, qual é a distância em quilômetros? Então, se é 7,8 centímetros e ele diz aí que cada centímetro são 100 quilômetros, então o que é que eu ia fazer? 7,8 vezes 100, né? Vezes 100, que ele diz que cada centímetro são 100 quilômetros. Então, vai dar igual a quanto? Muito simples, era só eu calcular. 780 quilômetros. Então, na realidade, né? Se você, na realidade, for fazer esse percurso, Curitiba-Campo Grande, você vai percorrer 780 quilômetros. Ok? Fácil, né? Então, beijinhos. Até a próxima aula de matemática.